baixo ou por cima? Da Desenho de Engaí, pessoal. Chegamos aí, ó. Tá na evento motociclista. Calma, vamos lá ver. Cobre com barra. Falando que é pra cá, né? É, então eu quero passar lá. Vamos dar uma olhada lá pra nós ver lá. É só nós descer no campo. Olha o copo aqui, ó. Não é? Aí, ó. Chegamos no campo já, ué. Ah, fica aí. Fala comigo. E aí, putz, beleza, irmão? Fala comigo. Joia mesmo, brother? Tudo bom? Beleza, Seja bom bem-vindo. demais, irmão. Bem, joia, seja bem-vindo. E aí, irmão? E aí, irmão? E aí, beleza? Joia? Bom dia. Bom dia, velho. Pode descer aí, meu amor. Parar aqui mesmo, né? Ah, que coisa eu ponho lá depois, que cantinho lá. Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Estamos aqui na cidade de Engaí, Minas Gerais, aonde que está acontecendo o segundo encontro de motociclista. Sim, vamos apresentar para vocês mais um evento aqui de Minas Gerais. Sim, e não esquece de deixar aquele like lá não, pessoal, se inscrever no nosso canal e não. Se inscreve, segue a gente lá, comenta, compartilha, né? Espero que vocês gostem do nosso vídeo de hoje, né? Sim, e bora lá com a gente lá. Bora? Olá pessoal, estamos aqui na praça da cidade e vamos apresentar para vocês a igreja de São Sebastião. Sim. Bora lá? Essa igreja foi a primeira construção aqui da cidade. Antes de mesmo ter o povoado, eles ergueram a igreja. Muito interessante, né? A cidade aqui tem um pouco mais de 2.600 habitantes. Só isso? Só isso. É bem pequenininha, mas muito bonita. O pessoal muito hospitaleiro. A praça é linda, muito linda a praça. Ela fica localizada perto de Lavras, do lado de Lavras, né? Sim, um pouco para frente de Lavras, no meio das montanhas. É, tem uma serra bonita, né? Muito bonita. Aqui pelo jeito, parece ser um, como que chama aqui? Chafariz? Era para ser uma fonte. E agora tá seca. É, não tem água, né? Não tem água, não. É uma pena, né? Uma pena. A cidade aqui é conhecida no Brasil inteiro como a cidade da maior fogueira do Brasil. Sim, é bem grande a fogueira, né? É a maior. Ah, o evento da fogueira acontece quando?
Você sabe? Aconteceu dia 20. Dia 20? Dia 20 de julho. Há mais de 80 anos acontece esse evento. Mesmo a cidade sendo pequena, com 2.600, 2.700 habitantes, ela é visitada por mais de 20 mil pessoas de todo o Brasil. Ó. Na época da festa da fogueira. Quem sabe um dia, né, vem aqui, né, visitar essa fogueira aí, né? Sim. Desde 1931 que começou esse evento da fogueira, em homenagem a São João Batista. O evento começou porque se deu um incêndio atrás da igreja, um grande incêndio, e não afetando em nada a igreja esse incêndio. Aí o pároco, né, da época teve essa ideia de fazer uma homenagem a São João Batista. Ó. Com essa grande fogueira, um grande incêndio, né? E hoje é uma cultura aqui da cidade. Ó. Interessante. Interessante. Olha que igreja linda. E aí, pessoal, acabei de falar pra vocês que a fonte aqui estava seca. Não está seca. Olha aí, ligaram a fonte. Que linda. Bonita, hein? Bonita. O que vocês acharam dessa fonte? Bonitona essa fonte, né? Do meio da praça. Linda. Olá pessoal, agora vamos apresentar para vocês o interior da igreja. Aqui se encontra a placa aqui da Paróquia São Sebastião e São João Batista de Ingaí, Diocese de São João del Rei. O nome aqui da cidade de Ingaí se trata por causa de uma árvore que chama ingá. Por isso a cidade chama Ingaí. Bora lá conhecer o interior da igreja? Mano, que lindo isso aqui. Então, é madeira? É madeira. Olha a pintura na madeira, que lindo. Muito bonita a igreja. Bem bonitinho, né? Linda a igreja. Madinha cheia de madeira. Linda. O altar é muito bonito, né? Bonito o altar. Isso aqui é quando que o pessoal faz o batismo, né, amor? É, o batistério, né? Como que chama? Batistério. Batistério? Aí coloca a criança aqui, né? E joga água na cabecinha. Batistério. Batistério. Candelabro, né? Esses são os candelabros. Bonito, hein? Na época de festa, né? Da ressurreição eles ligam, né? O candelabro. Acende, né? Acende. Acende, porque se vela não liga. Acende. Acende. Olha que fogo, bem. Bem cadeirinha. Então. Muito bonito.
Só de pensar que foi a primeira construção que foi erguida aqui na cidade, né? Essa aqui foi a primeira construção? Primeira construção. Depois o pessoal veio fazendo suas casas ao redor da igreja. Ela era distrito de Lavras, antigamente, antes de se tornar uma cidade, né? Era um distrito de Lavras. Aí o pessoal ergueu a igreja, construiu suas casas e pediram, né, para ser emancipada. Aí era outro nome, não me recordo no momento. Aí se deu o nome de Ingaí, por causa de muitas árvores de ingá na região. Tem uma escada de madeira que o pai que sobe lá em cima para tocar o sino, hein? Ela vai ter lá em cima. Vai ter lá em cima. Os pássaros que gostam lá de cima. Adoro. São João Batista, quando ele batizou Jesus. A imagem de São Verdade, João. lindo. Lindo. Jesus Bonito. foi batizado por São João Batista. Aí era o João, né? Muito bonito. Muito bonito. Comenta aí, pessoal, o que vocês acharam aqui da igreja. Comenta. Top. Top, hein? É top. Já tem umas motos aí, né, amor? É, Tem umas tem motos. algumas. Aqui do lado também tem. Outras motos estão lá no evento, né, bem? Sim. Ainda não começou o evento ainda não. Ainda vai começar, ainda tá cedo ainda, né? É, mas tem o pessoal lá em cima já, né? Já tem um pessoal lá em cima já fazendo teu churrasco, já curtindo já o evento já. Com fraternização. Isso. O campo é no ginásio poliesportivo José Pilo de Andrade, aqui em Ingaí. Já tem algumas barracas montadas. E aí? Pode filmar aqui, ó, seu Valinho. Ó, Seu Valinho na área aí, ó. seu Valinho na área aqui, ó. Céu de campanha, Irmão Minas Valinho. Gerais. Ele e sua barraca. Ele já arrumou a casinha dele. Você foi almoçar ali já? Terceira, eu acho que é. Ainda tem pouca barraca montada ainda, né? O pessoal ainda tá pra chegar, ainda é cedo ainda. Mas o evento aí promete hoje, hein? Ah, vai chegar muita gente ainda cedo, né? Ainda é cedo ainda. E até lá pelas 4 horas chega muita gente. Com certeza. Tem muita gente trabalhando ainda, né? Vem de longe. E outra coisa, o espaço do evento aí tá espetacular hoje. Tá. Não vai ser na praça não, vai ser onde acontece a fogueira da cidade, Top, viu? né? Top, né, amor? Top, hein?
Evento de Ingaí, pessoal, Minas Gerais, ó. O pessoal tá chegando ainda. As bandeiras aí, ó, penduradas aí, pessoal. Aí eu cheguei lá, aí tinha um eu falei, ah, ele deve estar no meio aqui. Aí o pessoal não fala com a gente. Aí eu Bem organizado, viu? Banheiro químico ali atrás, perto do evento. O campo é uns 6 metros. 6 metros, uns 100 metros. O palco aí, ó. Bem grande palco, hein? Tem as cadeiras pro pessoal sentar, ó. Bem organizado. Muito bom. O pessoal ainda tá chegando aí, ó. Os nossos queridos organizadores, gente. Mais uma vez o nosso agradecimento aos patrocinadores: Trans de Prata, Uniformes Arte, Confecções, Leandro, Revestimento e Rose, Impermeabilizações, Agência Viagem de Turismo. Da Tiamat Motoclube de Luminárias, Foguinho e o Duque está presente aí, gente. Obrigado a vocês pela presença. Mandar um agradecimento também aqui, pessoal da Polícia Militar, o Corpo de Bombeiro, a equipe de ambulância, segurança e a equipe de defesa. Agradecemos aos nossos parceiros, expositores. Ele está aqui no palco, massagem. Caçadores de ET, Caçador de ET, Sabadini, Sabadini. Usa card. Juju, você quer falar alguma coisa, Juju? Muito obrigado a todos aí, galera. Em nome da organização do evento, gente, a gente como tá passando um troféu aqui também.
Estamos aqui no campo aqui agora aí, pessoal. E bora dormir, hein? Amanhã acordar e tomar aquele café da manhã. E bora estrada. Valeu. Bom dia, pessoal. Pessoal já desmontando suas barracas. E partiu o caso. Tomar aquele café da manhã, né? Primeiro, né? Minha caixa não vem mais pra mim. Que todos façam uma boa viagem de retorno para casa. Que o Papai do Céu acompanhe todos. Amém. Amém. Gente, está servindo.